juntos com muito carinho. Seja quem for, de familiar ou de alguma pessoa conhecida que precisa de oração. Juntos, Jesus. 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 E de joelhos comigo. Segundo mistério. Senhor Jesus, eu te entrego o desemprego dos meus familiares. Senhor Jesus, eu te entrego o desemprego dos meus familiares. Senhor Jesus, eu te entrego o desemprego dos meus familiares. Senhor Jesus, eu te entrego o desemprego dos meus familiares. Senhor Jesus, eu te entrego o desemprego dos meus familiares. Senhor Jesus, eu te entrego o desemprego dos meus familiares. Senhor Jesus, eu te entrego o desemprego dos meus familiares. Senhor Jesus, eu te entrego o desemprego dos meus familiares. Senhor Jesus, eu te entrego o desemprego dos meus familiares. Senhor Jesus, eu te entrego o desemprego dos meus familiares. Terceiro mistério. Senhor Jesus, eu te entrego a dificuldade do meu trabalho. Senhor Jesus, eu te entrego a dificuldade do meu trabalho. Senhor Jesus, eu te entrego a dificuldade do meu trabalho. Senhor Jesus, eu te entrego a dificuldade do meu trabalho. Senhor Jesus, eu te entrego a dificuldade do meu trabalho. Senhor Jesus, eu te entrego a dificuldade do meu trabalho. Senhor Jesus, eu te entrego a dificuldade do meu trabalho. Senhor Jesus, eu te entrego a dificuldade do meu trabalho. Senhor Jesus, eu te entrego a dificuldade do meu trabalho. Senhor Jesus, eu te entrego a dificuldade do meu trabalho. Quarto mistério. Senhor Jesus, eu te entrego o meu desemprego. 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 E o quinto e último mistério. Obrigado, Jesus e Maria. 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 E abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém.